Olá pessoal, estou aqui mais uma vez para falar de um defeito que dá nos veículos da Kia. Muitos falam que tem que levar no especialista e tal, mas o mecânico de conceito que conhece a mecânica, conhece como funciona a mecânica elétrica dos volantes, vai saber que é um defeitinho simples. O mais complicado é só desmontar a coluna elétrica da direção. Eu vou falar hoje do Kia Soul, tá? O Kia Soul tem aquele defeitinho que o volante cria folga, então cria uma folga nesse volante e quando você vai usar a mecânica elétrica, ela tem uma folga. Então eu arranquei a coluna de direção desse veículo, né? Se alguém pode me filmar aqui, ó, vou mostrar aqui. A gente tem que arrancar a coluna. Lá. Tira todo o aparato aqui, esse tem airbag, tira toda a coluna, tá vendo? E nós levamos para a bancada para desmontar e eu vou te mostrar qual é a pecinha que nós temos que trocar lá dentro, uma engrenagem, ok? Já vou mostrar para vocês. Então vamos lá pessoal, vou mostrar para vocês a engrenagem aqui, tá? Da caixa de direção, já tirei do carro, trouxe ela para a bancada, aqui tá ela. Nós desmontamos ela por toda, por completa, tiramos a tampa, tiramos o eixo, tá? Aqui tem um sistema eletrônico, tá vendo? O sensor aqui de leitura. Deixamos todas elas aqui. O defeito tá aqui, ó. Aqui tá a caixa. E aqui dentro, a pecinha onde tá o defeito que vai ocasionar a direção, ok? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tem que tirar esses 4 parafusos aqui. Eu vou tirar aqui agora. Tem que prestar muita atenção na desmontagem, na montagem, que um bom profissional ele se liga nos detalhes. Então, eu já andei adiantando aqui o trabalho aqui para poder mostrar no vídeo. Então vamos lá, a gente tira esses 4 parafusos. Olha o segredo, tá aqui dentro, ó. Aí você vai em determinada oficina, o cara fala que tem que trocar isso, trocar aquilo, que você vai gastar 2 pau, e lá vai fumaça. E na verdade é uma coisa muito simples. Você tira aqui, ó. Você tira a tampa de comando. Olha, você tirou a tampa de comando, olha aqui dentro. A borrachinha toda moída, tá vendo? Olha aqui a borrachinha moída, toda moída. Aí o defeito aqui, ó. Pronto, comprei a borrachinha nova, que é esta borrachinha. Vamos mostrar aqui, ó, para o pessoal ver a borrachinha. Essa engrenagem ela é de borracha, tá? Ó, ela é de borracha. Onde que ela vai? Ela vai posicionada aqui dentro, ó. Então eu vou tirar esta velha, vou fazer a limpeza e depois ela vai entrar aqui, ó. Ó, mostrar pra galera aí, ó. Onde que ela vai entrar, ó? Ela vai entrar aqui dentro, ó. Tá vendo? O que acontece? No manuseio, no dia a dia, no uso, essa engrenagem ela vai gastando e ela cria uma folga. Chega uma hora que a direção vai ficar com uma folga muito grande e não vai funcionar por causa desta engrenagem de borracha sintética. Ok? Então vou fazer a limpeza aqui, vou montar ela de volta, certo? Montar ela de volta tudo aqui, depois eu vou colocar de volta no local. Depois de tudo pronto, eu vou mostrar pro pessoal aí do vídeo aí em casa aí, vocês verem e compartilhar comigo, ok? Obrigado aí, daqui a pouquinho eu vou mostrar ele funcionando e pronto, ok? Valeu galera, brigadão.